Olá pessoal, no vídeo de hoje nós vamos tentar melhorar aquele nosso motor eletrostático, né? Feito com essas garrafas. Nós vamos trocar o rotor dele por um rotor feito com essas quatro latinhas de refrigerante. Acompanhe a montagem aí então. Bom pessoal, tá aqui montado então. Eu tomei o cuidado de colocar aqui, ó, uma tampinha de refrigerante com um furo. Aqui outra tampinha de refrigerante com um furo, só que em cima desse furo eu colei um pedaço de latinha de alumínio. Isso aqui eu garante que ela não vai sair do centro desse furo aqui, ó. Então vamos lá. Vamos montar o nosso motor aqui e ver se realmente funciona, né? Então vou colocar a minha haste aqui, centralizar nos furos. Deixa eu ver se vai ficar bem centralizado. Tive que levantar para olhar aqui embaixo. Consegui. Bom, agora vamos colocar os nossos estatores, né? Então aqui estão as garrafas que vão eletrizar as latas. Uhum. Bom, pessoal, então fizemos a montagem aqui. Então tá aqui o nosso rotor preso no eixo, né? As duas garrafas que serão eletrizadas. Lembrando, para quem não viu o outro vídeo, né? Essa garrafa aqui, ó, vamos supor que ela esteja com carga positiva. Ela vai passar essa carga positiva para essa lata. Então vai ocorrer repulsão, ó, positivo com positivo, repulsão e atração, porque essa aqui vai estar com carga negativa. Então, ó, essa daqui repele essa lata e essa daqui ainda é atraída por essa. E o ciclo se repete assim que uma outra lata tomar o lugar dela, né? Só que, na verdade, esse fio aqui vai estar do outro lado eletrizando a outra lata, né? Então, ó, positiva, a de lá vai ficar negativa. Então, para testar o nosso gerador aqui, então, né, vamos ver quanta tensão a gente tem aqui. Então, temos aí 10.000 volts. Então, vamos posicionar a outra garrafa. Ela deve eletrizar a outra lata. Então tá aí, pessoal. Achei até que ficou melhor do que o outro, né? Parece até que eu tenho mais torque nesse eixo aqui. Então espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Se não é inscrito, inscreva-se em nosso canal. E até o próximo.